Fala pessoal, o vídeo de hoje aí é para mostrar para vocês uma coisa diferente, pelo menos para mim, né? É a montagem do que as pessoas chamam de laguinho, eu nem sei como chamar, mas enfim, vamos lá, vamos começar o vídeo. Bom pessoal, então vamos lá. Aqui o que eu tenho? Eu tenho um EVA grandão, não sei nem quantos metros que ele tem, e tenho também uma placa de PS de 1 mm. Esse PS aqui, o que eu vou fazer é só colocar ele no fundo da caixa de plástico, né? E por que colocar no fundo? Para dar mais destaque, que ela é preta e os peixes vão ficar em cima para não ficar escuro. Podia pôr substrato, podia deixar sem nada, mas eu vou colocar essa plaquinha aqui no fundo, justamente para dar um destaque melhor. Essa daqui é uma placa de PS de plástico, aliás, da Marfinite, né? Tá aqui, enorme, tem 370 litros. 300, não, 293 litros. Então o que eu vou fazer aqui? Vou medir aqui a parte de baixo e a parte de cima, cortar essas placas aqui e colocar dentro. Vamos lá. Agora o que eu vou fazer não tem necessidade, mas eu vou fazer só para ajudar, para transportar. Vou dar uns pingos de silicone para deixar fixo isso daqui. Que eu vou pôr um durex, só para poder manusear sem que descole, né? Pôr uma fita crepe, na verdade. Então essa primeira parte aqui ficou pronta, né? Então agora vamos para a segunda, que é virar a tampa, medir a parte interna e cortar a placa de PS.
Agora é só colocar dentro, ver se você viu, deu uns pontinhos de silicone também e esperar. Simples, não tem erro. Bom, gente, então tá aqui. Vocês podem ver que eu cortei um pouquinho mais curto, né? Um pouquinho mais curto, 1 centímetro e pouquinho de cada lado. Eu tirei 4 centímetros. Então, 2 centímetros, né? E na lateral também um pouquinho. Por que isso? Eu coloquei só no caso de precisar tirar, fica mais fácil. Não precisa ficar cavocando os cantos, né? Mas é isso aí. Essa, o importante é entenderem o que que... qual foi a minha ideia aqui. Então tá aqui, agora eu só vou tirar o plástico que vem no PS, dar os pontinhos de silicone e pronto. Muito simples, mais simples que isso, impossível. Bom, gente, ficou assim. Agora colado, só esperar secar. Vou dar algumas horas. Ou amanhã, não sei. Antes de encher ele, colocar o canister, fazer de tudo. Mas é isso aí. Isso daqui não tem a menor necessidade. Só coloquei para destacar realmente os peixes, né? Vamos lá. Nesse lugar. Isso aí. Bom, pessoal, então vocês viram, né? A montagem foi bem simples, tive que cortar o EVA para deixar embaixo, coloquei o PS na parte de dentro, colei e foi isso, super simples. Agora o que que eu vou precisar fazer? Eu já tenho um canister, né? É um canister da Sunsun de 2000 litros por hora. Esse daqui eu vou colocar ele para girar todo aquele sistema, junto com... eu vou colocar nele o Kickobed de mídia que eu vou tirar desse aquário aqui de trás. O que eu tirar desse aquário, eu reponho depois com mídias novas. Então, como já vai ter colônia de bactéria, eu vou poder introduzir os peixes aí rapidinho, né? E aquecedor lá, eu vou usar um Arrain também, um Jäger da Arrain, o termostato. E é isso, super simples. Vamos continuar uma montagem aí. Bom, pessoal, no final das contas, aí pode ver, já se passaram alguns dias, né? E o vídeo ficou muito longo, eu comecei a editar aquele começo. Então eu só vou montar o canister, mas não tem muito segredo. Eu vou, ao invés de colocar as mídias já cicladas, eu vou colocar a Matrix. Eu já falo pra vocês quanto que vai caber, eu tenho 7 litros aqui. Vamos ver quanto que cabe no canister. Daí eu vou finalizar o canister, levar pra lá e a gente vai finalizar o vídeo com tudo pronto para um próximo vídeo, eu fazer para vocês
do... com tudo instalado já no laguinho, tá legal? Vamos lá. Compartimento, eu vou colocar a filtragem mecânica, como eu costumo fazer. Então aqui vamos colocar, são duas, vou colocar três camadas aqui dessa espuma. Cabe, fica uma sobrando. Então aqui essa vai ser a camada que fica em cima do canister. E vamos ver quanto que cabe de matrix. Mais uma que vai caber. Aqui. Então foram 4 litros. Acho que vai caber mais esse. Deve ser 5 litros no total. Não tem. É isso aí, então ficou 2 litros e bem pouquinho, então no final foram praticamente aí 5 litros de matrix. Aqui, essa daqui eu vou guardar, esses dois. Então o canister está montado praticamente, só colocar as mangueiras e colocar lá no lugar. Vamos lá. Tá aqui o filtro, as conexões, entrada de água, o aquecedorzinho, a saída de água, tudo direitinho no lugar, tudo prontinho. Ficou assim. Então é isso. Bom, pessoal, então vocês viram, né? Eu fiz um vídeo montando aí, cortando as coisas, colando, levando pro lugar, montando o canister. Só que o vídeo ficou muito longo. Então, para encher, para fazer tudo, eu preferi colocar num segundo vídeo. Esse segundo vídeo, logo mais eu coloco ele para vocês. Eu não vou demorar nem nada, é só para não ficar um vídeo realmente muito longo, né? Porque o vídeo aí já passou, provavelmente já está com uns 14, 15 minutos no mínimo. Eu ainda meditei, mas vai ficar muito longo. Enfim, é isso aí. Pessoal, para quem ainda não conhece o meu Instagram, fica aqui o endereço para vocês, darem uma olhadinha lá, eu atualizo sempre.
se vocês gostarem. Me sigam por lá também, muito legal, eu atualizo lá praticamente diariamente, lá tem várias novidades, aí aparece primeiro lá, para depois aqui no canal fazer um vídeo completo sobre o que está acontecendo no momento. Pessoal, então o vídeo de hoje foi esse, espero que tenham gostado, até mais, valeu!